Bom, pessoal, boa tarde. Queria agradecer aí o convite, estar junto com vocês, substituindo a Camila. Bom, o tema de hoje é um tema que nós vivemos diariamente, né, na área de People and Change da KPMG. Nós somos muito focados na transformação cultural, né, das empresas, com um olhar de pessoas, né, que é um tema fascinante e ao mesmo tempo muito complexo. E que eu acho que é o centro, né, de tudo que a gente está vivendo hoje, da grande incógnita, né, de como que a gente vai reagir a tudo isso que está acontecendo, se a gente não tem repertório para saber. Então, quero contribuir muito aí com o que eu estou podendo experienciar no meu dia a dia, né, e escutar vocês, sabendo que tudo que a gente falar aqui vai ser muito uma estimativa, né, porque a gente está num cenário ainda muito incerto. Mas que é muito importante a gente ter esses momentos de discussão e troca. A gente vê também uma adequação das organizações de acordo com as diretrizes dos governos locais, né? E de acordo com as necessidades da própria organização, que acabam sendo muito variadas, né? Então, o foco aqui tem sido como que eu garanto a produtividade nesse cenário onde eu tenho duas realidades, né? A gente está vendo que tem oportunidades aí muito grandes nas organizações, né, de redução de custo, de flexibilização, de uma gestão mais ágil, de ser mais transparente. Os próprios colaboradores, né, apesar de todas as adversidades aí, a gente fez um estudo que mostra que 40% dos colaboradores provavelmente vão continuar em algum tipo de regime flexível, né? E os próprios colaboradores, eles desejam ter pelo menos aí dois dias de home office por semana, né? Porque a gente está no momento, ou está no olho do furacão, a gente consegue dar tanto sentido para o que está acontecendo. Porque a gente não está falando, para mim, a maior diferença, o maior impacto na vida das pessoas foi o trabalho remoto.